Cheguei aqui no trabalho e vocês gostaram do vídeo, então tô aqui pra fazer a parte 2. Eu espero que fique legal e... É, se você caiu de paraquedas, dá uma olhada nesse vídeo que tá aqui no card, que é a parte 1. E é isso. Eu não sei se eu vou conseguir gravar muito hoje, porque a gerente vai estar aí. Mas vamos ver o que sai. Não tenho muito a acrescentar sobre o processo, porque eu acabei de chegar e eu tô sozinho, né? E tá tudo como a gente deixou ontem. Mas vamos ver como é que fica. Show. Deixa eu mostrar pra vocês. Essa aqui era a minha sessão. Religião, espiritismo, esoterismo, psicologia, comunicação, autoajuda, administração, sociologia, filosofia, história. Isso aqui tudo era meu. Tudo eu que arrumava, eu que cuidava. E... tá assim, agora. Mas aí. Aquelas duas mesas lá, elas ficavam aqui, ó. Aqui. E aqui, tem até a marca no chão ainda. Aqui ficavam alguns livros de promoção, esse tipo de coisa. Ali era infanto-juvenil também, com alguns livros de fantasia. Esse aqui era eu que montava também, de vez em quando. Só tinha alta fantasia aqui. Inclusive, tinha uma coisa aqui na loja que vira e mexe as coisas caíam sozinhas, o caixa abria sozinho, os livros aparentemente se mexiam. E aí a gente não, né? Na verdade o Rodrigo, que era um cara que trabalhava comigo, ele batizou esse espírito de Marquinhos. Então, às vezes ele falava com a gente pressentia Marquinhos, enfim. Vamos ver se a próxima loja que vier ocupar esse espaço aqui no shopping, se eles vão sentir a presença de Marquinhos também. Alex, sofrendo pra guiar um carrinho. Tô tranquilo, tô tranquilo. Alex, você quer ajuda? Meu Deus, a gente tá brincando, mas é um enterro, sabe? Tipo, minha vida acabou. Quer dizer, não acabou, mas tá indo embora. Você não sabe, tomei uma porrada agora da porta. Eu não sei exatamente o que você ia fazer. Tu vai ter que ir 20 é. Só que o certo seria tu ir pro outro lado, não pro onde é o elevador. O elevador é pra lá, não é? Ai, meu Deus. Você quer que eu tente? Pera. Não, não. Vai de resinha. Tá preso. Joga mais pra frente. Tu nunca dirigiu um carro, não, cara? Joga mais pra frente. Isso me lembra o trem. Tu não vai botar a mão aí, né? Aí só assim pra eu não chorar, porque PQP hoje. Você decide, ou eu? Fica ali rápido. Vai. Só que agora tu sabe que ficou impossível gravar, né? A dificuldade de entrar no elevador. Foi? Foi? Foi. Não, peraí, que eu preciso entrar. Tá pra dentro? Tá. Tem que apertar o botão. Tô comendo, tô falando sério. Tá. Oi, gente, já estamos aqui. E chegou mais coisa aqui. Olha só, o João tá se arrumando. Tudo bem, amigo? Tô me arrumando. Chegou mais um pacote, eu já sei o que é. E eu vou abrir aqui agora. E eu vou dar pro melhor comentarista de unboxing do mundo. Peraí. Toca só nele, por favor. Foi? Não, chega mais perto. Tem que pegar. Vamos abrir a caixa. Alguém tchan, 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 tchan. Mas é a nossa Souza fingindo que não sabe o que é. Eu não sei o que é, gente. Eu tô muito surpresa. Obrigado pelos mimos que eu mesmo comprei.
Ele vai acabar cortando o livro, senhor. Meu Deus. A pessoa parece até que nunca... Samantha, pega isso da mão dele. Pega isso da mão dele. Me dá isso aqui. Foi. Você vai arrancar o dedo fora. Ótimo, agora ele tem o segundo e o terceiro. Agora ele tem os dois, só falta um. Agora falta o primeiro. Party. Aparece, amiga, você tem que virar no caso. Não, eu tô falando pra ele você. Tá dando tchau, eu tô falando pra você dar tchau, anjo. É pra você encerrar. Vai, o amigo, vira, vai, sua vez. Vai, chão, aparece. Gente, toda vez que eu falava, gente, que tem um cara que trabalha comigo que fala alguma coisa. É esse, cara. Eu sou o cara. Eu sou tímido. Eu prefiro ficar por trás das câmeras. Você é tímido sim, João, certeza. Gente, este é o homem que vai trabalhar com a blusa do Capitão Jesus. Não, deixa eu contar um caos. Conte. Estava eu entrando no shopping em treinamento, né, pra vir pra livraria. Aí eu não tinha o crachá ainda. O segurança, eu tive que esperar a menina que tava me treinando pra entrar. Ela falou, até parece que ele vai roubar a loja com a blusa do Capitão Jesus. Esse é o melhor caos dessa empresa. Ai, gente, que vergonha. Chega. Tá, Samantha, conte-nos agora uma história. Só que a Samantha não quer aparecer, então o João agora vai dublar a Samantha. Dubla a Samantha, vai, João. Eu nem tenho história pra Esse contar. É Deus? Esse é Deus. Vai, Samantha, conte um caos. Eu não tenho um caos assim pra contar, não. Os meus causos terminam não muito bem. Deixa pra lá. Pegar um pouquinho aqui. Ai, meu Deus! Beleza, amigo, relaxa. Só de relato. Fazer o TikTok da Samantha. O infantil começou a ser esvaziado. É, aqui já tem algumas pilhas por editora já. Essa aqui já tá quase totalmente vazia. Essa aqui também, alguns expositores. Aí aqui já começam as caixas. Aqui já tá cheio de livro. Essas caixas estão vazias. Mas... intrínseca, esse aqui tudo eu mostrei pra vocês ontem. Aqui agora, todos os livros que estavam aqui da Vozes ontem, o João já encaixotou. E a gente agora vai começar a colocar o universo dos livros aqui. Olha só. Essa aqui é a nossa sessão de religião, já foi quase toda também. Essa aqui também tá bem vazia. Eu terminei de dar cabo dessas estantes aqui. Terminei de dar cabo dessas estantes aqui. E recorde é uma das histórias que a gente mais tem livro, então... tem tudo isso aqui no chão, e isso aqui também agora é só recorde, que eu já separei também. Já tá tudo certinho aqui. E... o chão vai continuar empacotando... é o que agora, Valentina? Faro. Samantha quase caiu da escada rolante. E agora... aqui. Agora... é porque é muito complicado. Minha cabeça dá um tilt. Vai. Menino, tá parado. Você não precisa parar. Alex, você já apareceu nas câmeras sem óculos? Não. Apareça agora. Na verdade, não. Eu comecei o canal. Eu acho que tá bom, gente. Porque... será que vai ter que ser maior? Não, ela disse que ficou também do mesmo tamanho. Isso aqui a gente mediu com o Alex, ele deitou o corpo dele e a gente... aí tirou só a perna. Deixa eu mostrar aqui o tamanho, tá? Vai desenhar o bonequinho aqui com cada vez. Meu Deus! Só coisa boa. Na real, cara, quando eu comecei o canal, eu não usava óculos. Tipo, o canal de 2000. E esse dedo aqui que pulou? Opa! Gostoso! Tipo, na real, quando eu comecei o canal, foi lá em 2016, eu já não tinha, eu não usava... Ele já falou a mesma frase duas vezes. Eu não termino essa frase, gente. E ele é interrompido sempre do mesmo jeito. Na baia de baixo da língua. Quando eu abri o canal, eu tinha 16 anos. Na época, eu não usava óculos ainda. Vamos colando pra gente ver mais?
E o celular? Não! Por que vocês deixaram o pequenininho fazer isso? Alguém me ajuda? Vai, você consegue! Acredita no seu potencial! Vai ficar uma frestinha. Gente, vem aqui, eu botei três grandes aqui! A Samantha foi! O Thiago tá quase! Tô com dor de cabeça! O cantinho, gente. Dá pra colocar aqui, meu. O enterro oficial. E assim está ficando. Horrível. Horrível. Mas... estamos com fome. A Samantha indignada falou assim: não, alguém. Alguém vai lá, pelo amor, vai, vai de Deus, vai comprar comida que eu já tô morrendo de fome daqui a pouco. Eu quero dizer. Essa mulher tá quase morrendo já de fome daqui a pouco. É, é muito óbvio pra mim que daqui a pouco eu estarei morrendo de fome. Já. Já. Que hoje, o daqui a pouco tá no, quase no já, entendeu? É muito óbvio. Próximo vídeo, aumenta a musiquinha, vamos pra próxima cena. E assim ficou a loja que eu trabalhei por causa de 2 anos da minha vida. Esse é o estado dela. Se ali tudo é recorde, como eu falei, os livros já foram recolhidos. Quantidade de caixa, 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 caixa. Eu amo que a Samantha é o alívio cômico dos meus vlogs. Eu tenho a mão esticando assim, por exemplo, porque tem 2 livros na frente, me tampa, né? Aí eu esticando. Não, eu fiz, ah, é alguém. Gente, depois que eu lembrei que o shopping está fechado, como poderia ser alguém? Ai, o shopping está aberto e você está sentado em cima da mesa, Samantha. É. Claro. A cara da derrota. Eu não vou nem falar, não. Você é muito narciso. Demais, ela se olhando. Olha os cabelos. Amém? Então vamos embora, então vamos embora. Tá, então vamos. Pegando lá no pulo. Sem óculos, eu sou outra pessoa, né? Enfim. Cheguei em casa, gente. É, hoje foi o fim do dia 2. Vocês viram aí como é que ficou a loja? Tá sendo muito difícil, gente. Tá sendo muito difícil. Eu tava até conversando com o João e com a minha antiga supervisora lá do... Que foi minha supervisora lá na empresa. E parece que quando você tampa a vitrine, é quando a ficha cai. Então, não sei se vocês viram, mas a gente não conseguiu fechar a loja inteira, né? E pôr a coisa lá na loja inteira, ficou faltando na porta. Mas, nossa, ver aquilo me doeu muito. Ver aquilo me doeu tanto, tanto, tanto. Foi quando a ficha realmente caiu, mano. E aí agora é tentar lidar com isso da melhor forma, como eu falei. Hoje foi um dia mais do que especial. A gente relembrou vários dos momentos que a gente teve dentro da empresa. Tipo, tanto... lá naquela loja mesmo, tanto quanto em outra. Pra quem não sabe, eu trabalhei ali na unidade de Nova Iguaçu desde junho. Eu peguei, comecei lá dia 1º de junho. Mas antes disso, eu tava na unidade do Grande Rio. Inclusive, gente, deixa eu mostrar pra vocês o comprimento do meu cabelo. Deixa eu pegar um cacho aqui, deixa eu ver. Esse aqui.
Olha isso. E aí amanhã a gente vai terminar de pegar as 4 últimas editoras que faltam pra recolher. Né, tirar das estantes, no caso, e juntar. Primeira coisa que a gente vai fazer vai ser terminar de fechar a loja e botar lá na porta onde falta. E depois a gente vai pegar essas editoras que faltam, porque o pesado mesmo vai ser colocar nas caixas. A gente pretende fazer todo o salão de vendas amanhã. E aí, no último dia, só fazer o que tem lá em cima. A pior parte de qualquer coisa é sempre coletar o infantil, porque é muita coisa de formato diferente pra fazer aquilo tudo, a maior quantidade de livros caberem dentro da mesma caixa é muito difícil, assim, você tem aqueles livros acolchoados, você tem aqueles livros imensos, é realmente muito difícil. Mas a gente vai conseguir. A meta é terminar até quinta. Não sei se a gente vai. E é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Agora eu tô um pouco mais felizinho, porque não sei se vocês viram no meu Twitter, mas foi anunciada a minha participação na Flipop. Eu tô muito feliz. Ai, meu Deus. Ah! Eu não sei se quando vocês estiverem assistindo esse vídeo vai ter mais coisa divulgada, mas eu vou deixar o link oficial, o link do site oficial da Flipop aqui embaixo pra vocês poderem ver lá todas as informações de todas as mesas e ver todo mundo que vai participar. Essa cadeira fez muito barulho. Mas então era isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei se você gostou. Se vocês quiserem que eu continue essa saga, deixa aqui embaixo nos comentários. É, eu gostei muito, muito, muito da recepção de vocês da primeira parte. Foi um vídeo que foi muito bem. Então, caso vocês queiram, tenham vontade em saber como é o processo e queiram continuar vendo, não esquece de curtir esse vídeo, porque é muito importante. Compartilhar com seus amigos. Deixar aqui nos comentários que você quer assistir a próxima parte. E, cara, não esquece de comprar com o meu link da Amazon. É legal, é importante. Compra com o meu link da Amazon, por favor, tô implorando. Então é isso, gente. De novo, eu espero que vocês tenham gostado. Obrigado por ter assistido esse vídeo. Até o próximo. Tchau, tchau.